Olá, seguindo então aqui o nosso curso de Microsoft Excel avançado. Agora vendo gráficos de dois eixos, tá? Bom, uh, gráfico é muito fácil, ok? Você seleciona os dados, Ctrl se os dados estiverem separados, né? Uh, aí você seleciona, vem aqui em cima no guia inserir, escolhe o um modelo de gráfico que você quer, 2D, 3D, ó, ele já vai mostrando para você, ok? Ou se você quer, por exemplo, de pizza, aí está. Tá pronto depois tu pode alternar entre linha e coluna a forma que você quiser ainda pode que botão direito pode formatar certo pode pintar os gráficos aqui né mudar a cor da borda do preenchimento enfim fazer brincar à vontade e depois ainda mesmo depois de pronto tu pode trocar né o tipo de gráfico ó. Tu pode alterar gráfico vamos vamos alterar aqui digamos para colunas né? Ó, digamos assim, ó. OK? Então ele troca. Belezinha? Barbada, né? Agora o seguinte, ó. Vamos supor que você precisasse comparar no mesmo gráfico dois valores, OK? Tá, mas isso é fácil, né? Se eu pegar, por exemplo, aqui, ó, médias de geografia. Aí eu vou comparar que estão aqui as notas dos alunos dos quatro bimestres. Beleza. Posso fazer. Venho aqui inserir Uh, gráficos, vamos pegar um gráfico 3D, bonitinho aqui, aí está, deixa eu selecionar aqui, posso aumentar o tamanho, depois eu posso mover esse gráfico para uma nova planilha, né, como a gente já viu isso aqui no curso básico, aí está então, ó, ó primeiro bimestre, o Augusto, eu posso alternar a ordem aqui, ó, então eu deixei agora no primeiro bimestre, eu posso comparar todos eles, primeiro bimestre o Augusto tirou tanto, no segundo bimestre ele tirou tanto, no terceiro bimestre tanto, assim por diante, Ok tá, mas não é ainda isso que eu quero. Esse caso de comparar valores funciona quando os valores são muito parecidos. por exemplo aqui escala de 0 a 10 para todos eles. tá Agora vamos supor aqui ó eu preciso vamos supor que nós quiséssemos comparar esses valores aqui tá? Então nós temos aqui os meses o valor da saca e a quantidade de sacas vendidas naquele mesmo mês. Se nós analisarmos aqui, nós temos valores completamente diferentes, tá? É diferente de lá, ok? Porque aqui eu tenho duas uh, duas espécies de valores diferentes lá do, dos alunos, né? Que eu tenho as notas dos quatro bimestres para todos os alunos. Aqui eu tenho valores da saca em janeiro e a quantidade de sacas vendidas naquele mês. Só que eu tenho valores bem diferentes, olha só. Enquanto que eu tenho 60, a média de 60 reais, aqui eu tenho valores de 1.000. De a 15 mil reais, então são valores bem mais altos. Então nesse caso, como é que ficaria? Seleciono aqui, inserir gráfico. Vou pegar um gráfico aqui, vou pegar aqui, por exemplo, esse modelo aqui ó, coluna agrupada. Ah, aqui eu já posso ver, deixa eu aumentar aqui ó, aqui eu já consigo verificar ó que ele consegue mostrar a quantidade, então tá aqui ó, de mil a 15 mil reais a escala, só que os valores da saca, como são muito baixos, olha, ele não consegue mostrar. Por que não? Porque todos os valores ele agrupou em um eixo único, então aqui estão os menores valores, o menor valor desses dois aqui juntos é aqui, os 50 reais, ok? Então não aparece, comparado com 16 mil reais, não tem como aparecer os 50, mil, os 50 reais aqui, muito menos o maior valor aqui, né? que foi quanto 68 reais também não tem como aparecer porque é muito distante de dois mil reais por isso que essa coluna aqui ó valor saca não está aparecendo tá mesmo que você altere aqui no design alterar linha coluna ó, ó, também não aparece tá então eu vou deixar nessa forma aqui ó o que a gente pode fazer vou dar o botão direito aqui ó tá eu vou tentar pegar apenas aquele valorzinho ali que tá bem próximo. Ó vou tentar aproximar aqui o zoom, aproximo o zoom, ok, está vendo aqui, aqui ó, agora eu consegui pegar, vou dar um botão direito aqui, tá, ó, consegui pegar os valores bem abaixo, E vou aqui ó, formatar série de dados, ok, ele veio para cá, aqui, o que, que eu vou fazer aqui, Aqui, ó, eu vou ativar o eixo secundário. Então, o que ele vai fazer? Ele vai criar dois eixos. Vai criar um eixo chamado X, aqui. O y está aqui com as colunas. Aí, nesse eixo, ele vai colocar uma série de valores. Então, que vai, que vai aqui, ó. Deixa eu reduzir o zoom para você entender. Reduzir muito. Que vai, então, aqui, de mil a quinze mil reais. E na direita ele colocou um outro eixo, que é o Z, tá? Que vai de 50 a 68 reais. Então aqui, ó, só que ele ficou um sobre o outro. Então o que que eu faço agora, ó? Largura do espaçamento. Ó, tá muito ainda. Então tem que ser menor ainda. Então 300%. Um pouquinho menor, 400%. Aí está. Então agora ó, a gente consegue comparar, tá? Então ó, os dois valores no mesmo gráfico. Então, quanto antes eu teria que ter dois gráficos um para cada valor, agora eu posso combinar. Então, aqui ó, se eu olhar abaixo aqui, então a quantidade está neste rótulo aqui, para que eu possa analisar. Então, que vai de 2000 a 16.000, mil, mil, aqui está E, e. O valor da saca está neste eixo aqui, então que vai de 50 a 68 reais. Claro que, se você quiser, para vir aqui, sim, botão direito, adicionar rótulos de dados, né? Ó, então tu vai adicionar rótulos, valores em todos eles. Tu pode fazer isso aqui também que facilita ainda mais. Então, desta forma, a gente consegue ó, visualizar e criar então um gráfico de dois eixos. Agora isto aqui, ó, esse tipo de gráfico ele só funciona para gráficos 2D. Se você pegar um gráfico 3D, ele não vai funcionar, ok? Não vai funcionar, não tem jeito, certo? Aqui estou só modificando aqui, ó, os modelinhos, né, de preenchimento atrás, ok? Então cabe a você ir brincar ou não, certo? Então é isso aí. Isso são os gráficos de dois eixos aqui no Microsoft Excel. Então vejo você no nosso próximo tutorial.